queridos filhos e filhas, nos encontramos no sétimo dia da novena das Santas Chagas. Isso mesmo, sétimo dia pedindo nas Santas Chagas de Jesus, Senhor, dai-nos a cura das feridas da alma. Jesus, presença real, dai-nos a cura das feridas da alma. E feridas da alma, eu indico que você leia mais, aprofunde esse tema. É necessário que nós compreendamos o nosso mundo interior. Por isso, Feridas da Alma é um livro atemporal. Ele trata do diagnóstico, mas principalmente da superação. E diga comigo, pelas santas chagas de Jesus, serei curado nas minhas feridas da alma, nas santas chagas de Jesus, eu serei curado nas minhas feridas da alma. Você que acompanha todos os dias, de domingo a domingo, você sabe a novena das santas chagas, o terço das santas chagas. É importante divulgar essa devoção das santas chagas. Por isso, torne-se um associado. Torne-se um colaborador, indique novos associados. Eu cito estes lembrando todos: Kátia Mello, de Itajaí, Santa Catarina; Ana Grace Rezende, de Aracaju, Sergipe; 0 operadora 41 3221 6060, no dígito 1, você se torna um associado. Seja associado fiel. E você pode mandar 3 novos nomes, que serão o travesseirinho de São José. São José, nosso patrono, nosso protetor, providenciai. São José, providenciai. São José, providenciai. Escute esse testemunho. Meu nome é Alá de Almeida, moro em Jaboatão dos Guararapes. Uma amiga me emprestou seu CD novo e falou para mim: gravo um para você, sabe o que eu disse? Gravo nada, vou comprar um original e tem mais. Vou dizer para o padre Reginaldo que você mandou eu gravar um pirata. Eu sei, padre, que pirata não vale. Todo caminho é feito de escolhas, não é, padre? Verdade. Por isso eu já fiz a minha. Pirata não vale. Pirata não vale. Tá certo, Alaide. Muito obrigado, Jaboatão dos Guararapes. É uma grande alegria. Recife, Olinda, Dom Fernando Saburido, a quem tenho muito respeito, também sede da obra de Maria, Senhor Gilberto, meu abraço carinhoso. E aí, o novo trabalho, há uma missionária, não é? Vamos ver. E sempre a gente está lançando, há uma missionária, tem o CD, há uma missionária, o DVD. São músicas para acalentar o coração e nos elevar a Deus. Filhos queridos, você acredite, nós temos que evangelizar de muitas formas, principalmente na devoção das santas chagas. Veja um pouco mais. Por suas dolorosas chagas, Jesus garante o triunfo da Santa Igreja. Uma promessa feita à irmã Maria Marta Chambon e renovada cada vez que vivemos com ardor a devoção nascida no sacrifício da cruz. Cristo assegura uma vitória incessante a todos que beberem das fontes das santas chagas. Chagas gloriosas, por elas, nosso Senhor Jesus Cristo nos proteja e nos guarde. Por isso, eu quero que você entre nessa divulgação das santas chagas, do terço das santas chagas. Diga comigo, pelas santas chagas, protegei-me. Pelas santas chagas, protegei-me. E nós estamos com a capelinha, isso mesmo, a capela peregrina das santas chagas. Seja um mensageiro, uma mensageira, você pode entrar em contato 0 operadora 41 3221 6427, ou mensageiros@evangelizarepreciso.com.br. E reze o terço das santas chagas. Escute esse testemunho. Ah, já está no ar o nosso hot site. O que é isso? Santuário Vivo das Santas Chagas.
você posta imagem, você posta vídeo. E muito breve, viu, diretor, nós queremos soltar aqui as fotos, os vídeos. Não importa que seja amador, eu quero a realidade. É isso aí, gente. Sua bênção, Padre Reginaldo, eu vou aqui perto da Capela Peregrina. Há um ano atrás, minha filha saiu de casa por causa de uma briga familiar. Foi morar de aluguel e logo ficou morando de casa em casa, levando uma vida errônea. Mas quando iniciou-se essa novena das Santas Chagas, me joguei de corpo e alma, pedindo que minha filha voltasse para casa, pois não deu outra, padre. Mãe é mãe. Ela voltou simplesmente como se nada tivesse acontecido. Graças a Deus, as Santas Chagas e minha mãezinha do céu. Valdenice, Salvador, Bahia, deve nos acompanhar pela Parabólica Digital. E lá temos a rádio irmã, parceira, rádio Excélsio, a voz do Senhor do Bonfim. Rezemos. Sétimo dia da novena, sétimo dia, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Peça, curai as feridas da alma. Curai. Calma. Põe a mão no coração. Curai as feridas da alma. Dentro de casa. Relacionamentos, mágoas, ressentimentos. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas. E por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Vamos à bênção? Receba a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos, e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe os remédios, a água, a roupa dos enfermos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.